Salve galera, tudo beleza? Sejam muito bem-vindos aí ao nosso humilde canal. Eu sou o Rafael e hoje a gente vai estar chegando aí com a primeira combinação do PES 2019, como vocês puderam aí acompanhar na capa aí e no título do vídeo. É o Calhanoglu, jogador aí do Milan. Já a gente vai acompanhar aí como é que é a combinação dele, beleza? Então vou resgatar aqui primeiro o olheiro que a gente adquiriu aí no leilão. Serão dois olheiros free e mais esse olheiro aqui que a gente comprou no leilão. Se eu não me engano, saiu por 16 mil GPs, beleza? Aí está então o Turquia, 4 estrelas. Já resgatamos ali e agora vamos lá para a combinação. A gente vai precisar aí do olheiro efeito 4 estrelas. O segundo olheiro vai ser o PTE, também 4 estrelas. Deixa eu achar aqui, tá aqui. E por último aí, vamos usar o olheiro que a gente adquiriu aí no leilão, que é o Turquia, também 4 estrelas. Então aí está a combinação em 100% do Calhanoglu, jogador aí do Milan. Mas eu vou passar aqui mais algumas combinações aí com olheiros diferentes. Esses olheiros aí são free ali, os olheiros que eu vou passar, né? Vocês só vão precisar ir comprar o Turquia, beleza? Então vamos lá, vou começar aqui. Outra combinação aí possível é o chute colocado, PTE e Turquia, beleza? Dá 100% também. Uma outra aí opção é passe alto, PTE e Turquia, também dá 100% ali. Com esse mesmo aí Turquia, a gente pode estar pegando ali o Arda Turan, passe rasteiro, PTE e Turquia, dá 100% ali o Arda Turan. Mas se alguém preferir aí ir na sorte, tem ali controle de bola, PTE e Turquia, dá 50% o Calhanoglu e 50% o Arda Turan, beleza? Então voltamos aí com a nossa combinação, aí, a combinação que a gente vai estar realizando. Efeito PTE e Turquia, 100% o Calhanoglu. Dá uma olhada aqui nas habilidades dele. Ele joga no Milan, tem 24 anos, 1,78m de altura, estilo de jogo, armador criativo. Aí estão as habilidades dele. Chute colocado 92, efeito 90, força de chute 85, equilíbrio implacável 80. Resistência 81, algumas habilidades aí dele. Ele é um ótimo cobrador de faltas, cobrador de escanteios também. No PES 2018 ele era um dos melhores, né? Então aí está todas as habilidades dele. E vamos lá então, bora aí para a combinação. Vamos lá abrir aí o pack. Então aí está o uniforme ali do Milan. Ele é o 10 aí do Milan, né? PTE no overall 75, né? No nível 1. Beleza? Então aí está. Isso aí é o Calhanoglu. Nossa primeira combinação do PES 2019, claro que não é uma combinação assim tão top, mas já dá para quebrar um galho pro começo aí. Eu que tô ali sem muitos jogadores ali no meio, já é um começo, beleza? Então é isso aí galera, essa foi a nossa combinação. Peço aí para quem gostou deixar o like, vamos bater a meta aí, 50 likes nesse vídeo. Quem não for inscrito aí, se inscreva no canal e também ative aí as notificações. Quem puder compartilhar com os amigos essa combinação, né? Dá uma força aí, beleza? Então vou ficando por aqui, valeu, fui, até a próxima!